Ô Gilson, aqui a estrada é boa? Aqui é asfalto, mas pra frente ali o negócio tá feio. Eu acho que tinha que soltar uns 50 metros de cada aqui do lado. Cadê a cinta? Cadê a cinta? Aqui! Ô Carlinho, eu acho que dá uns 50. Agora que apurou! Caixa da patola, é a cinta da pata negra que a galera tá usando. Cinta pata negra. Aqui ó, tô ressuscitando o troller aqui ó, pra ele voltar andando. Vai voltar andando. Te mete. Esse cara aqui de Mauá é faca na caveira. Mais um troller aqui ó, Mauá. Mauá, olha a placa do troller, dobrou. Fazer uma geral aqui. Vamos atravessar aqui. Vamos no acampamento ali. Paraíso, rapaz. Vai, vai, tem vai. Tem coisa melhor no mundo, não. Pensa, pensa no carnaval movimentado, olha. Dá uma olhada no sofrimento. Isso aqui é o carnaval pantaneiro, rapaz. Vai ver.